Eu tenho facilidade matemática, que matemática eu sou 10. Eu tenho uma facilidade em decorar conteúdo. Principalmente história, geografia, eu aprendo com muita facilidade. Tenho uma facilidade a mais em matemática, história, em geografia. Também sou muito interessada nessas áreas. Tudo que é fora do normal, eu tô interessada. Superdotados, talentosos ou pessoas com altas habilidades. O nome que se dá a quem apresenta uma capacidade acima da média pode variar. E muitas vezes ainda tem os apelidos. Eles falam, esse é o nerd. CDF, nerd. Dicionário ambulante. Vivacidade mental, concentração, vocabulário avançado, criatividade acentuada. Essas são algumas das principais características dos estudantes com altas habilidades. Digamos que a gente se destaca mais em algumas matérias do que os outros das nossas classes. Esses garotos, com idades entre 11 e 15 anos, estão aprendendo tudo sobre aviação. Todos foram identificados como alunos com altas habilidades na Rede Municipal de Ensino de São José dos Campos, no interior de São Paulo. E é por isso que eles foram inscritos no programa Decolar, um dos poucos projetos de atendimento a alunos com capacidade acima da média em escolas públicas do Brasil. Esse projeto nasceu já com esse objetivo, que é atender a LDB, atendendo assim as crianças acima da média. Maria José é a coordenadora do programa. Ela explicou que a identificação dos alunos com superdotação demora no mínimo 3 anos. O professor da sala de aula comum trabalha junto a um professor do atendimento educacional especializado, que aqui é chamado de professor facilitador. Resumidamente, nós temos a observação direta, que é a primeira etapa, fazemos com o professor dos anos iniciais, no terceiro ano. Os alunos passam para o quarto ano e durante esse ano letivo do quarto ano, os facilitadores do programa acompanham esses alunos. Ao final do quarto ano, aplicamos de novo o guia de observação direta com um outro professor que já está com essa turma e ele responde para nós quais os alunos que se destacam em cada característica de domínio. Ao final dessas 3 etapas, nós tabulamos esses dados, verificamos e o facilitador ele vai inscrever ou não o aluno no programa Decolar. A identificação na escola é o grande desafio para que o aluno com altas habilidades seja atendido. O Censo Escolar de 2010 aponta que o Brasil tem 51 milhões e 500 mil estudantes. Deste total, apenas 9.333 alunos com superdotação estão matriculados nas redes de ensino, segundo dados do INEP. A Organização Mundial da Saúde prevê que entre 3 a 5% da população do planeta possui altas habilidades. Se aplicarmos essa estimativa ao número de estudantes brasileiros, teríamos cerca de 2.575.000 alunos com superdotação em nossas escolas. Esse percentual ele foi publicado em alguns pareceres, alguns documentos específicos, mas é a lei da probabilidade. 3 a 5% espera-se em qualquer população, ou seja, em qualquer país, não só no Brasil, que hajam pessoas com altas habilidades de superdotação. Existem alguns estudos regionais que vão dizer que esse percentual poderia ser muito superior, chegando até mesmo a 20%. Mas espera-se que o mínimo seja de 3 a 5%. E mesmo assim não é o que a gente identifica hoje. O censo escolar ele vai dizer de alguns estados brasileiros que identificam em todo o território menos de 10 pessoas com altas habilidades. Bárbara Del Preto é professora da Universidade Federal de São Carlos e foi consultora do Ministério da Educação para a área de superdotação. Para ela, a escola tem que ser mais ativa na descoberta e atendimento a esses alunos.
Se a escola não tornar a identificação uma prioridade, nós não vamos identificar sem situações intencionais hoje um sujeito com altas habilidades. O que acontece no sistema brasileiro hoje é que ele depende da vontade e do interesse do professor unicamente. Então, o professor que, de repente, ele fez uma capacitação e hoje é obrigatório para quem vai realizar o AE, tem que ter uma formação em AE. E o AE, em alguns cursos, ele tem um módulo específico de altas habilidades e começa a suscitar algumas dúvidas por parte desse professor e ele começa a investigar, começa a ver alguns sinais de altas habilidades em alguns alunos e aí a gestão ela pode se ater à questão. Quando esse professor desconhece a área, muitas vezes a escola ela não tem nenhum procedimento, nenhuma resposta para um aluno que tem uma capacidade superior. No projeto Decolar, os professores do terceiro ao quinto ano são os primeiros a investigar sinais de altas habilidades nos alunos. Eles seguem um guia de observação com 25 itens, como quais são os alunos mais ativos e observadores, quais os mais capazes de tirar conclusões, os mais seguros e confiantes, ou mesmo os que demonstram tédio e desinteresse. Esses dados são repassados para os facilitadores do programa. Além do comportamento, as atividades do currículo também são cuidadosamente observadas. Essa é a Isabela. Foi trabalhado sobre agricultura, exercício de agricultura e pecuária do estado de São Paulo, do Brasil e São José dos Campos, né? Como essa questão, o que as pequenas propriedades já produzem em São José dos Campos? Ela colocou, já produzem shiitake, brotos de alfafa, hortaliças exóticas e orquídeas, além de piscicultura e caprinocultura. Então, para mim, são palavras difíceis, né? Se você for pensar, nenhum adulto consegue falar direito, né? Aos 9 anos, eu acho que é uma aluna brilhante. Para evitar equívocos de identificação, Bárbara diz que é importante começar a observação a partir dos 7 anos de idade. Todo aluno com altas habilidades, muito provavelmente ele tem algum aspecto de desenvolvimento que ele foi precoce. Mas nem todo mundo precoce vai ter altas habilidades ou tem altas habilidades. Então é preciso acompanhá-lo. Por exemplo, esse mesmo sujeito que decorou todas as capitais brasileiras, muito provavelmente um aluno, quando tivesse com 5, com 6 anos, ele também saberia dessa informação, não é? Mas será que esse ritmo acelerado de desenvolvimento ele vai permanecer? É essa a questão. E outra questão ainda é, outra ressalva, é que se o aluno é muito novo, quais são os únicos sujeitos que poderão contribuir com a identificação, se ele tem até 3 anos? Os pais, sobretudo os pais, alguns parentes que convivem próximo à criança, mas ainda são poucos os subsídios que nós possamos ter sobre a aprendizagem dessa criança. Os fatores que levam algumas pessoas a desenvolverem altas habilidades ainda não estão totalmente esclarecidos, mas já existem alguns indícios. Hoje já se sabe que, para resultar num comportamento superdotado, é essencial que haja tanto uma contribuição da genética, o sujeito possui um aparato cognitivo diferenciado, mas que ele precisa ter acesso a experiências favorecedoras desse tipo de processamento diferenciado. Se ele não tiver acesso às experiências, muito provavelmente, ainda que ele tenha uma capacidade muito boa, nós não saberemos. Oferecer essas experiências é o que o programa Decolar tem feito desde que foi criado, em 2007. Elas acontecem no contraturno das aulas, nos 4 centros de atendimento especializado montados pela prefeitura. Nestes espaços, os alunos encaminhados pela escola trabalham com profissionais como Amanda, que é professora facilitadora. O primeiro passo é traçar um plano de trabalho para cada aluno, levando em conta 4 áreas de domínio: inteligência geral, criatividade, sensório-motor e talento social. Pode ser que um aluno tenha um determinado domínio de capacidade, vamos dizer assim, criativo, né? Ou ele pode se destacar na questão do esporte, que na verdade é um talento também. Então ele pode, né? Isso acontece, ele não é bom em tudo, ele não sabe de tudo, né? Mas
isso depende dessa combinação de domínios, de capacidade, que é muito individual. A gente sempre parte do interesse da criança, né? Nós não temos, assim, uma lista de atividade, ele escolhe, não. Então, é sempre partindo da necessidade. O plano é individual. Então, é feito, a gente... Não é feito de um dia para o outro, é todo um processo. Então, a gente vai conversando durante vários encontros e vai levantando toda essa necessidade e tudo que precisa ser trabalhado. A individualização do ensino, esse plano que todo professor deve criar para o seu aluno, ele não tem um período máximo ou mínimo. Então, eu não vou precisar traçar para o ano inteiro um planejamento para o aluno com altas habilidades. Mas, durante um tempo, eu posso ensiná-lo sobre essas técnicas e procedimentos até um ponto em que ele compreenda essas técnicas e possa usufruir. Alisson, que cursa o terceiro ano de engenharia mecatrônica, é um dos voluntários do Decolar. O fio está aqui dentro, pessoal. Com a ajuda dele, estes garotos que se interessam por robótica estão montando a parte elétrica de 4 robôs. Inclusive, eu gostava muito de robótica já antes. Quando eu comecei a fazer o curso aqui do Decolar, daí eu comecei a gostar mais ainda. Né? Porque daí eu comecei a fazer esse robô aqui, junto com os meus amigos aqui. Eu já fazia um outro curso de robótica no CEPAS, pelo Decolar também. Só que a gente só mexia com Lego. Aqui a gente já mexe com a peça de verdade. A gente que faz as placas, toda a gente que faz as ligações. O que é bem interessante focar é o fato da dedicação que eles têm, sabe? Realmente são alunos que se dedicam ao máximo e, assim, querem aprender, perguntam, questionam, dá o horário de ir embora, eles querem continuar aqui, até complicado, né? Depois aqui eu também tenho aula, tenho minha faculdade, a gente acaba excedendo um pouco tempo, são alunos realmente que, e assim, eu aprendo muito com eles, mesmo sendo professor, né, tô passando algumas coisas para eles, eu aprendo muito mais, eu acho, até do que eu consigo ensinar. Eu venho para cá porque eu gosto, senão eu não ia estar fazendo esse curso também, né? Eu já fiz curso de informática, tô fazendo de cinema agora. Já fiz também o curso de espanhol e curso de inglês. Márcio teve sorte, foi identificado pela escola e agora se aprofunda na área de que gosta. Mas e os alunos que nunca foram descobertos? O que pode acontecer com eles? Ele pode se frustrar com o ensino escolar. Muitos alunos, eles acabam, ao contrário dos primeiros anos escolares, eles podem acabar se encontrando no mesmo nível de ensino, no mesmo nível de aprendizado, no mesmo ritmo de aprendizado que alunos sem altas habilidades, porque eles não veem mais qualquer tipo de gratificação ou resultado que seja do seu interesse. O sistema escolar também tem que enxergar esse aluno e tem que fornecer oportunidades compatíveis com a sua capacidade, para que ele possa ser bem assistido nesse espaço, tendo mais autonomia e participação, não somente nesse espaço escolar, mas fora dele. E a partir disso é aí que nós vamos ver sinais claros de um aluno que foi bem atendido na escola, que consegue ser bem atendido no ensino superior, se ele desejar fazer, que consegue se satisfazer na profissão escolhida, que consegue se sentir realizado na construção dessa identidade de altas habilidades. Então ele beneficia não somente o próprio sujeito, mas a comunidade em que ele vive, a sociedade em que ele vive também.